Quando eu cheguei aqui, aqui estava sendo apresentado, neste palco aqui, um programa, exatamente aqui, de Trindade. E quem estava participando dele, o padre Robson de Oliveira. E acontece o seguinte, aqui tinha uma multidão aqui embaixo, esperando para pegar na mão do padre Robson, para tirar uma foto com ele, para ouvir uma voz, né? Ouvir dele, né? Um momento especial. E nós estamos aqui com essa pessoa que é realmente responsável por tudo isso que está acontecendo de maravilhoso em Trindade, que é o padre Robson, que é o presidente fundador da FIP. Padre Robson, obrigado por sua TV, prazer. Obrigado, já, obrigado. É a Luciana que está lá? A Luciana está lá. Luciana, obrigado, viu? Obrigado. Deus abençoe a todos vocês que estão nos acompanhando nesse momento tão bonito de Romaria, né? Padre, agora muito interessante, hoje é sexta-feira, domingo termina. O que, que vai acontecer nesses próximos dois dias? Puxa vida. Aliás, tem uma novidade muito grande, que é os muladeiros e cavaleiros que estão tendo um prestígio muito forte na festa. Você vê que eu quase não cheguei aqui de tanto muladeiro e cavaleiro que encontrei tinha. Encontrei muitos no caminho. Nossa Senhora, muita gente. Festa lotada, a programação também muito bonita, tem as missas com os muladeiros, com os cavaleiros. Nós vamos ter outros momentos também muito fortes no Cine Teatro AFIP, missas de hora em hora, e na madrugada também, inclusive no domingo, já bem na madrugadinha, a Santa Missa, depois a missa oficial às 8 horas e depois a missa às 5h30, saindo com a procissão lá da Matriz para cá, para o Santuário Basílica. Domingo é especial. Agora, padre, eu queria saber o seguinte, hoje à tarde, então, vai ter a missa dos cavaleiros e muladeiros também. Os cavaleiros horas? E muladeiros. Se à tarde eu não tenho... Se não me engano, olha, 17 horas. Se alguém quiser saber exatamente os horários, entra no nosso paieterno.com.br e vai ter lá exatamente os horários das nossas celebrações, dessas celebrações em especial também, viu? Muito importante. Esse ano está bem diferente, né, padre? Está bem mais bonito, né? Está um clima diferente, você está notando também? Muito, muito. Não, e depois, assim, parece que a estrutura está mais bem organizada, parece que o povo está mais calmo, mais tranquilo, tem uma paz reinando nos ambientes. Agora eu vou te falar, já, Luciana, vocês estão aí do outro lado. Gente, é bonito demais ver esse povo sendo privilegiado, sendo prestigiado. Os carreiros, os cavaleiros, os muladeiros. Essas pessoas são homens de Deus, participantes primitivos da festa do Pai Eterno. Aí, ó, tá vendo que beleza? E essas pessoas vêm rezar. Isso é muito importante. Muitos vêm também para festejar e tudo, mas vêm rezar. Vêm rezar ao Pai Eterno num tema tão bonito, que é a filiação divina. Pai Eterno, são os seus filhos. O padre, agora o que a gente percebe é que a festa não é mais só de Goiás. Não é. Do Brasil, já tem gente até de fora do Brasil chegando aqui. Exatamente. A hora que você estava falando aí, o pessoal gritando, eu sou de Santa Catarina, Manaus, eu sou de tantos lugares. Quer dizer, muita gente fora do Brasil hoje já tem vindo à Trindade, já vem o ano todo e nesse tempo de um modo muito particular, muito especial. Você vê que os hotéis já lotam logo 20 dias antes da festa começar. Em suma, é um tempo belíssimo, de uma participação cada vez mais massiva de todos os estados brasileiros. Ô padre, eu vou chamar uma reportagem agora para a gente mostrar também, porque com tanta gente, é claro que as pessoas aproveitam também para vender, fazer o seu negócio, o seu comércio, né? O Giovanni Azara acompanhou tudo ontem à noite. Vamos acompanhar. Da Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade, é possível ver o movimento na rodovia. A toda hora chegam mais e mais romeiros aqui na cidade. A principal parada é o santuário, momento de oração e emoção. Após a missa, hora de passear pela cidade. Mesmo à noite, é grande o vai e vem de pessoas e o comerciante agradece. Até uma meia-noite é um movimento maior e aí da meia-noite em diante é aqueles que vão chegando e saindo, outros chegando e saindo e sempre entra na loja. E depois de tanto bater perna, dá uma fome, né? Então é hora de comer. E aqui em Trindade, uma avenida em especial, é um verdadeiro polo gastronômico. E esse aqui é um dos pontos mais badalados da cidade de Trindade, a Avenida Manuel Monteiro. Aqui onde o romeiro se encontra, porque tem muita gente vindo de Goiânia, passando aqui pela avenida, para poder chegar até o Santuário Basílica. E muita gente também que já estava em Trindade, aproveita para passear por aqui. Porque de um lado e de outro são várias barraquinhas com comidas. Olha só, aqui o pessoal fazendo espetinho, aqui pastel. Tudo bom? Boa noite. Boa noite, cara. Como é que tá o movimento aqui, rapaz? Uai, agora tá melhorando, mas tava mais fraco, campeão. Sanduíche pernil, vinagrete, queijo,
pernil fatiado no pão de hambúrguer, caprichado. E sai muito? Sai demais na conta, sai 200, 250 todo dia. Esperamos que até o final da festa, uns 4 mil pão eu vou fazer aqui pra galera de Goiânia. Feijão. O que mais? É, vaca atolada. Acabando. E mocotó. Se tá acabando é porque muita gente comprou, né? Graças a Deus. O movimento tá bom. O movimento tá bom. Amanhã adiante, então, o movimento triplica. A Joyce é lá do Pará e é a primeira vez que ela participa da Romaria. Tô aqui no Pastel Paraense, primeira vez aqui em Trindade, tô amando, tá muito bom. Caminhando aqui por Trindade, encontrei esse casal aqui, pararam ali pra comprar o sanduíche de pernil, sanduíche pernil. É bom pra recarregar energia, né? Bom demais. Vamos bom demais. Andando aqui. Depois da Romaria, melhor coisa. Eita, e aí vocês vêm aqui em Trindade a primeira vez? Não, vem todo ano. Todo ano. E é nessa rua que tem a badalação, né? Essa rua, desde quando eu era criança. Eita. Muito bom. E não tinha jeito melhor de terminar esse meu passeio aqui por Trindade. Me desculpem a maldade, mas eu vou ficar aqui apreciando o meu pastel. A Geiciane vai passar aqui pra mim. Olha só. Tá. Obrigado. É, pessoal, Jordevá, Luciano, olha, vocês me desculpem a maldade, mas enquanto eu estiver comendo, vou pensar em vocês, tá bom? Tchau pra vocês, até a próxima aqui em Trindade. Tá certo, Giovanni, obrigado pela sua participação. Gente, agora nós vamos sair um pouquinho. Quero mostrar esse pessoal aqui pra gente, pra vocês verem de onde o pessoal tá vindo. O senhor veio de onde? Eu vim de Porto Velho. Porto Velho, de onde? Irati, Paraná. Paraná. Amazonas. Pernambuco. Todo mundo. Bonfinópolis, tá vendo, gente? As pessoas vêm de várias partes do Brasil. Agora eu quero mostrar aqui, o Padre Robson tá ali. Nós vamos mostrar para vocês uma imagem muito bonita. Esses cavaleiros aqui e essa mocinha aqui, linda. Essa é a Rafaela. Ela tem 5 anos de idade. Por que nós trouxemos a Rafaela para cá? Porque ela tem uma história de fé muito interessante. A Rafaela veio da cidade de Goiás montada neste animal. Chega aqui, o senhor é o pai? Isso. É, quantos dias? Quantos dias? São 5 dias de viagem. 5 dias de viagem? Isso. E ela que decidiu vir assim? Isso. Meu pai já vem há uns 20 anos, né? Com a família. Aí vem toda a família, meus irmãos, meus sobrinhos todos. E aí a Rafa já aprendeu com os mais velhos, né? E tem vindo. Rafaela, fala comigo aqui. Eu vou tentar chegar mais perto de você. Tudo bem com você? Como é que foi a viagem? Foi bom. Foi bom? Fé no Divino Pai Eterno? Uhum. Tá certo, gente. Que maravilha. Padre Robson, esse exemplo realmente é importantíssimo. É importantíssimo, bonito, não é? Isso é bonito. Você vê uma família dessa vindo de Goiás, 5 dias de viagem. Não é fácil, né, já? Não é. É sofrimento. É passar 5 dias, 5 noites viajando rumo ao Pai Eterno. Esse objetivo, esse objetivar a fé, eu quero alcançar aquele objetivo, vir à casa do Pai, não tem como não ter milagre aqui, viu? Não tem como. Tá Deus olha. Rafaela, que Deus abençoe você, viu, minha filha? Amém, Deus te abençoe. Muito E abençoe bonito. A todos vocês que vieram.